Pode sentar. Carruagem. Tchau, de princesa. Letícia. É o quê? Não tá? Segurando o bebê. Tá uma bagunça essa casa? Tá uma bagunça. Ih, papai, onde que ela foi lá no carro? Oi, filha. Ela vai achar. Ela lá. Tá bom aí, Letícia? Olha pra mim. Tá bom? Olha que lindo o roupão. Só que esse tá grande. Só que tá grande, tem que achar o tamanho. Vira, filha. Tchau, tchau. É linda. Tem Ariel imensa atrás, filha. Papai vai te mostrar. Agora nós estamos escolhendo um biquíni aqui pra ela. Vamos ver o que, que a gente acha. Tem muito. Quero ver a
vou embora e eu vou também. Tchau! Então, vim mostrar o que a gente comprou no shopping. Compramos o roupão. Antes tem até o vídeo da Letícia experimentando, só que era um modelo maior, né? E nós achamos o tamanho dela. Eu peguei o tamanho 6 anos. Ó, foi R$79,90. E atrás tem essa Ariel linda, imensa. A parte da cabeça, ela é toda coloridinha. Nossa, é muito gostoso. E a frente dele é assim. Tem 3 botõezinhos. E essa Ariel aqui, com linguado. Ele é muito, muito lindo, muito lindo. Fiquei doida quando eu vi. Eu peguei esse shortinho jeans pra ela. Tamanho 4. Ó. Foi R$49,90. Peguei este biquíni. A gente foi pra comprar biquíni só. Porque a Letícia usa maiô, né? E ela agora cismou que ela quer usar biquíni. Então nós pegamos este biquíni da Mini. Ele é lindo, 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 olha. Tem um monte de cabecinha da Mini colorida. Eu adorei. Deixa eu ver atrás aqui dele. Tem um babadinho também, ó. Peguei tamanho 4 anos. E foi R$45,90. E escolhi também esse aqui da Peppa. Muito lindo. Todo de babado. Esse babado fica a coisa mais linda. Fica bem armado. Ó. Babado nele todo. E eu escolhi... Peguei o tamanho também. Esse foi 3, 4 anos. Foi R$45,90. Então, pra Letícia foram essas comprinhas. Um biquinizinho da Peppa, da Mini, um shortinho jeans e o roupão. Aí eu comprei, foi esse edredom, que tava super na promoção, olha só. Paguei R$49,90 e ele é um queen, que é o tamanho da minha cama, não é o de casal. Tava o preço do de casal, né? Pra forrar a cama. Tá vendo? A estampa dele é assim, eu gostei. Então foram essas comprinhas. Foram na Riachuelo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo para ajudar na divulgação. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!